Foi inaugurada hoje em Interlagos, na Zona Sul de São Paulo, uma nova unidade da APAE. Agora, muitas crianças e adultos com deficiência intelectual que eram atendidos na sede da entidade, na Vila Clementino, podem receber tratamento mais perto de casa. Carol, de 8 anos, que tem síndrome de Down, frequenta a APAE de São Paulo desde que era bebê. Ela vai ao shopping, ela vai ao cinema, vai à escola, entendeu? É ter uma vida normal, como qualquer outra criança. A novidade é que a garota passa a ser atendida bem mais perto de casa. Antes eram 2 horas para chegar, agora só 20 minutos. A unidade de Interlagos, inaugurada hoje, tem capacidade para receber 190 crianças, adolescentes e adultos com deficiência intelectual. E oferece os serviços mais procurados na sede da Vila Clementino. Na brincadeira com os botões coloridos, Madaí vai treinando a função motora das mãos. E é com o quebra-cabeças que Vitória começa a ter noção das partes do corpo humano. Eles aprendem com a repetição. Por isso, os pais participam e têm de aprender também. Quando chega em casa, aí eu faço junto com ela, para ela aprender e quando chegar aqui fazer de novo. E assim, cada vez mais, aprendendo mais ainda. Com essa parceria, Sofia tem avançado bastante. Principalmente a concentração, ela não tem muito, mas melhorou bastante. O fino, que ela não consegue, assim, de encaixe, algumas coisinhas, que nem a moeda ali, ela não conseguiu, hoje ela já consegue. De obstáculo em obstáculo, Cauã vai fortalecendo a musculatura. Vencer os degraus na fisioterapia ajudam Mariana a melhorar o equilíbrio. Já os adultos têm a chance de aprender uma atividade. Num convênio com empresas privadas, são encaminhados para o mercado de trabalho. Não é um processo onde você coloca a pessoa e larga ela lá. Você tem que ter um acompanhamento. Então, existe um processo de transição para essa pessoa começar a trabalhar. A gente faz um acompanhamento, algumas vezes ela vai 2 dias por semana, fica 2 dias aqui. A gente faz o mapeamento das funções para ter certeza que aquelas funções podem ser desempenhadas por aquela determinada pessoa. Todos esses jovens já têm emprego. Eles são aprendizes em lojas de roupas e supermercados. Foram treinados na APAE de São Paulo. E uma vez por semana, durante 1 ano, eles voltam para cá para receber mais informações sobre o trabalho em si, como arrumar prateleiras, arquivar documentos e também sobre a nova vida de trabalhador. Hoje, a aula ensina como administrar o salário que eles estão ganhando. Caio, atento às explicações, já entendeu que é importante poupar uma parte do dinheiro para o futuro. Mas a outra, ele quer aproveitar agora. Tem essa pouco comigo, hein? Gosto de namorar também. Namorada? É, tem, namoro. Isso que é bom, é. Tipo, e o resto? O resto eu tento pensar em guardar no futuro, nós dois. Para receber atendimento na APAE de São Paulo, é preciso passar por uma triagem em uma das unidades. Os endereços e outras informações podem ser obtidos pelo telefone 5087000 ou pelo site apaesp.org.br.